Alan Shearer. Futebol de Bolso, um projeto de Brás Assunção. Olá, futeboleiros e futeboleiras, bem-vindos ao Futebol de Bolso, este que é, porventura, um dos melhores podcasts sobre futebol, Fórmula 1 e Futebol Manager, segundo o meu sogro que me ouve religiosamente. Nada a suspeito. Se és novo por aqui e ainda não deixaste aquele like gostoso, que é tão importante para nós, ainda estás a tempo de fazer, e claro, subscrever o canal para receberes o nosso conteúdo fresquinho. Hoje iremos fazer a nossa antevisão do tão aguardado Euro 2024, que confesso que estou entusiasmado com o que poderá vir a ser em termos de seleção portuguesa. Veja lá bem. Comigo tenho o Francisco Isaac, editor do Fair Play, que é um dos melhores parceiros para a gente falar aqui sobre futebol. Ele também é nosso patrocinador. Francisco, estás tão entusiasmado quanto eu? Pá, o europeu, a par do Mundial, mas o Mundial mete no outro nível, porque é o Mundial, são as duas competições que eu mais gosto. Acima da Liga dos Campeões e dos Campeonatos Nacionais. Porque pode ser uma festa de nacionalidades e de bandeiras e etc. Sim. Pá, é onde se, iniciam muitos sonhos. E só contar aqui uma história pessoal minha, se me der essa oportunidade. Claro, claro. Eu comecei a ver futebol só a partir, pá, no final dos anos 90, 98, 99. Já tinha mais de 10 anos. A questão é, tinha visto no passado, mas não era assim muito colado. O Euro 2000, Portugal faz o terceiro, quarto lugar, porque na altura não havia a final de bronze, não é? Foi o que, pá, foi o momento decisivo. Aliás, acabou por ser decisivo para a minha carreira que hoje em dia tenho, como jornalista desportivo e editor e etc, porque aquele Euro foi, pá, foi uma loucura. Aquele gol, desde o gol do Figo, que, pá, é de antologia, acho que é um gol que eu exagero sempre, que é do meio campo, mas nunca, não é do meio campo, já é junto quase à área. Sim. Mas o gajo vai fazendo e passou por baixo da perna de dois, três jogadores, e afinal foi só de um, pá. Mas foi o europeu, o hat-trick do Sérgio Conceição contra a Alemanha, em que ele fica preso nas redes, tipo um peixinho. Sim. numa rede de arrastão, ou coisas dessas. E, pá, fui um europeu que, a partir daí, nunca mais deslarguei, mesmo com a tristeza toda do Euro de 2004, que acabou como acabou. Claro. Pá, depois temos o Euro de 2006, etc. Mas, pá, acho que é uma festa fantástica, e foi onde se fez muitas histórias do futebol, onde muitos jogadores, desde o Van Basten, o Cruyff, o Platini, ou os nossos, ou o Veloso, ou tantos outros jogadores que deixaram uma marca fantástica. Concordo contigo, o Euro 2000 também me diz muito, foi, digamos, a primeira grande competição que eu comecei já a ver com outros olhos, não só porque eu revejo muito desse campeonato. Aliás, eu iniciei as crónicas no Fair Play exatamente pelo Euro 2000, mas o Mundial 98 e o Euro 2000 diz muito em termos até de qualidade futebolística. E claro que tu enumeraste aí vários momentos da seleção portuguesa nesse campeonato europeu, na Bélgica e da Holanda, que nos marca, irá marcar-nos para sempre. Vamos então começar pelo grupo A, aqui os nossos anfitriões: Alemanha, Escócia, Hungria e Suíça. Sem muitos rodeios, quem tu achas que passa? Epá, sabes, tem um grupo da morte, mas invertido. Pá, gostei. Epá, é assim, nós habituámos nos últimos 10 anos a Suíça a ser uma seleção com capacidade para fazer moça em qualquer uma. Claro. Há estado hoje muito expectante com a Alemanha, porque, epá, ainda não consigo perceber porque é que estão a colocá-la como a favorita. Quando, pá, eu acho estranho, é daquelas coisas, nem tiveste um Bayern, eu sei que tiveste um Bayern Leverkusen fantástico, não é dizer o contrário. Normalmente a espinha dorsal desta da Alemanha é sempre o Bayern. É sempre o Bayern, não é? Por alguma razão que é o Bayern. Mas eu acho um grupo interessante, porque eu gosto muito da Escócia, muito,
Somos dois, nostálgicos. Exatamente, tanto pelo futebol como pelo rugby, acho que é das seleções mais giras e dos países assim muito engraçados. Pá, mas claro que eu não consigo tirar a Alemanha ali da luta pelo primeiro lugar, e depois tem dois gajos que eu gosto muito. O Emre Can, para mim, é um jogador que, pá, enche as medidas. Não estou a dizer que é dos melhores do mundo, estou a dizer, para a maneira de futebol que eu gosto de ver, o Emre Can é fantástico. Pá, pois claro, os gajos têm o Neuer, têm o Kroos, que final de carreira, era bonito ele acabar. Pá, não quer que ele ganhe o europeu, pode ir à final, mas foi contra Portugal. Tony, peço desculpa. A vida tem que ser para nós, não é para ti. Mas, pá, é estranho. Ocorre, eu acho que é uma equipe muito similar a Portugal. Ocorre tudo bem desde o primeiro momento, ou tem tudo para ser um desastre. E porque vai com uma expectativa enorme de ser o bicho-papão do grupo, e pá, isso por acaso escorrega já contra a Escócia, depois começa tipo o pânico a correr. Alguns, não podemos dizer que são todos analistas futebolísticos, colocam a Alemanha como favorita, mesmo jogando em casa, mas hoje, de tanto ouvir podcasts e de ouvir várias análises, dei por mim a pensar que esta Alemanha, que não está na sua melhor forma, não vive os melhores dos seus dias, mas como joga em casa, dá-me assim umas vibes de Portugal 2004. Nós não tínhamos uma seleção também, era boa, mas olhando o papel tínhamos seleções na altura bem melhores que nós, mas aquilo de jogar em casa pode, se a coisa começar a engrenar, eles podem crescer. Pá, sim. Eu acho que... Desculpa. Não, era isso. Eu queria saber o que é que tu achas, se sou louco em pensar assim. Pá, eu 2004, recuando a Portugal, eu acho que discordo um bocadinho de tipo, porque a seleção acabou, depois do primeiro jogo o Scolari fez uma besteira, não é? Usando a palavra brasileira, em não meter praticamente a equipa toda que do Porto, que foi campeã europeia de clubes, tinha ganho a UEFA o ano anterior, depois lá meteu, e a seleção realmente, a partir dali, foi sempre a rolar até à desditosa final frente à Grécia. Claro que o público é uma chega muito importante e pode ser um veículo que pode fazer diferença no final do dia, mas para isso tinhas de ter uma seleção com uma estrutura fortíssima, e não te consigo ver isso, estás a perceber? É estranho estar a dizer, sim, parece que eu estou a tirar a Alemanha de todo o favoritismo, e não é verdade. Para mim, a favorita primordial deste europeu, eu diria a França, porque, pá... É todo histórico? Não só, é o histórico, é uma seleção que tem o Deschamps, que toda a gente gosta muito de malhar nele, mas ele tem muita qualidade. Tens razão. Mas tu pôs olhas e assim, vais aqui à seleção da Alemanha, e tu vês que o core da seleção não é o Leverkusen, que foi campeão alemão, com uma das maiores diferenças que eu vi em clubes que não o Bayern Munique, nos últimos 40, 50 anos. Até estatisticamente eu tinha isso no papel e agora já não tenho aqui, mas pá, não, tens três jogadores do Leverkusen da seleção, que é o Tah, o Wirtz, penso que nem vai, eu não sei se vai, nem sei se vai começar de início, e o Roberto Andrić, que eu sei que, pá, não vai de certeza jogar. Ou vai jogar uns minutinhos na fase? Dificilmente, pois. E tu não tens essa espinha dorsal, enquanto todas as outras campeãs europeias, maioritariamente elas, tu tens. Eu acho que mais à frente vamos falar de outras, mas eu diria que a Itália, pelo facto que as equipas italianas nos últimos 3 anos das competições europeias têm estado excessivamente nas finais, a bem ou a mal, ou nas meias finais carregadas, é algo muito, muito, muito positivo. Acho que acertaste um pouco naquilo que são os problemas e, porventura, as virtudes desta Alemanha. Eu vi o jogo que eles fizeram, o amigável contra a Grécia, e é a Grécia, quase que estavam presente neste europeu, e vi coisas muito boas da Alemanha, mas também coisas muito horríveis. Coisa que eu nem pensava que a Alemanha pudesse fazer. Tantas falhas, passos falhados, a nível defensivo muito aquém e com pouca criatividade. Sim. Mas na hora do que é doer, ainda para mais jogar em casa com os adeptos, podem se galvanizar de outra maneira. Certo. Passamos para o grupo da morte, o grupo mais difícil,
Vai ser engraçado. Não te vou negar isso. Eu estou muito curioso para saber como é que vai ser o desfecho deste grupo. Que eu não consigo prever aqui um vencedor, um líder de grupo. Muito menos quem é que irá passar em segundo. Porque tem Espanha, Croácia, Itália e Albânia. Albânia, que é uma das surpresas, estar aqui, equipa de Silvinho, que fez uma grande qualificação. Tens uma Croácia que parece um relógio suíço. Está sempre aqui nestas fases finais, sempre a fazer grandes mundiais também. A Itália que vai defender o título. E a Espanha, que é uma Espanha que a gente viu a ganhar mundiais e dois europeus seguidos. Mas é uma Espanha com muita qualidade. Pá, tudo pode acontecer aqui, mas eu sou-te sincero. Acho que a Croácia vai se prender aqui, vai ficar em primeiro. Pá, eu acho que isto não é para te contestar. De todas, isso aqui é bonito. Pá, e sabes que eu estou com a sensação, eu espero estar completamente errado, eu acho que a Croácia vai ficar eliminada. Vai ficar fora? Vai. Ok, ok. Estou com a ligeira sensação que está toda a gente a fazer expectativas, muito por causa da nova cantera, eu gosto da cantera, mas da nova onda de miúdos da Croácia e liderados pelo Modric. Pá, mas eu tenho aqui uma sensação estranha, sabes? Eles ganharam o Portugal, sim, num amigável, mas amigos, tipo, amigáveis são amigáveis. Claro que já é indicativo de qualquer coisa positiva. Claro. Mas, não sei, eu já vi isto acontecer em outras competições, que, por exemplo, a Itália no Mundial do Brasil, toda a gente com uma expectativa enorme, pai, depois foi um desastre autêntico. Não é? Não, a Itália... A Espanha foi um desastre na altura, nesse Mundial, que até deu para o Van de Persie marcar um gol de peixinho, que nunca mais me esquece. Mas, pá, eu acho que tem tudo para correr mal. Pá, tem uma seleção boa, eu não tiro isso. Talvez falta-lhes um goleador à série, porque eles têm o Perisic, mas já tem 35 anos, também o Ronaldo tem quase 40, mas eu não consigo meter os dois no mesmo nível, até porque o Ronaldo, com 38 anos, continua de uma forma invejável, talvez até lhe fez bem jogar para a Arábia Saudita. Mas é isso, ali qualquer coisa. Eu acho que se os miúdos, aquela nova onda, conseguir dar o clique, vamos ter uma seleção para chegar às meias finais, à vontade. Se der o clique. Okay. O importante é que lhes dê o clique dentro da competição. Isso é muito importante. Já vi equipas muito boas na teoria e a Croácia tornou-se uma candidata super nas fases finais de mundiais europeus, como vimos, com finais do Mundial, meias finais pelos europeus, etc. Mais do outro, sim. Exatamente. Uhum. E tem o Gavardiol, tem uma seleção boa. Não vou tirar o resto. Agora, há aqui qualquer coisa que me diz que pode vir a correr muito mal. Eu diria que Espanha e Itália, até porque eu sou um profundo apaixonado pelo futebol italiano, apesar de me irritar constantemente como é que eles vão buscar os jogos quando parece que está tudo a lhes a correr mal. Pronto. É um grupo que tudo pode acontecer. Não, acho que também é unânime que pode pintar para qualquer uma destas seleções. Eu acho que a única incógnita aqui é a Espanha, por causa de certos jovens que estão a surgir agora nesta seleção espanhola, e o sobressai o Yamal no Barcelona, com tom novinho e já nestas andanças. Não sei se terá o estofo suficiente para chegar mais longe, sou-te sincero. Por isso que eu aposto na Croácia. Eu percebo que o porquê de teres enumerado esses medos, essa tua visão sobre a Croácia. Eu já sou mais otimista, não só pelo amigável que eles tiveram contra nós no passado fim de semana, mas acho que são uma boa equipa, a começar na baliza, o Livakovic, grande guarda-redes, Guardiola, Kovacic, ainda tem o Modric, Perisic. Espanta-me como é que o Petrovic, acho que é o Petrovic, o avançado que entrou no jogo contra Portugal, não é titular. Eu acho que ele perdeu-se um bocadito. Sim. Aos anos atrás era bem cotado, até chegou a sair da Croácia, mas voltou ao Dinamo Zagreb. Sim.
Exatamente. Mas pronto, eu acho que o miúdo, sabe, ou seja, tem qualidades, o avançado tem qualidades e acho que é sempre a classe. Sim. E como tu falaste, a cantera daquele Dinamo Zagreb, que a grande cantera desta Croácia é o Dinamo Zagreb, que é impressionante. Como é que ele, a gente fala de Sporting, de Ajax, em outros tempos tivemos o Auxerre na França, grandes escolas de formação de futebolistas. Sim. Mas o Dinamo Zagreb, ninguém, eu acho que nunca vi ninguém a falar na grande mídia desta grande formação croata. E eu estou muito curioso para saber o que é que a Alana vai fazer. Não é à toa que eu sou aqui. Pá, quem sabe uma gracinha, fazendo sempre o paralelo ao nosso europeu caseiro em 2004, a Letónia, que fez a estreia. Vejo, teve boa imagem, que podia ter passado uma fase final e estava num grupo entre a Holanda, a Alemanha. Uhum. E está-me a falhar a terceira equipa, mas estes dois estavam no grupo da Letónia, e a Letónia deu uma boa imagem de si. Vamos lá. É, grupo C. Opa, estou a tentar aqui arranjar uma surpresa, que eu gosto sempre de jogar pelo outsider, mas a Inglaterra totalmente favorita, uhum, no meu ponto de vista. Vi hoje que o Mourinho também coloca a Inglaterra como a chegar à final, juntamente com Portugal. Concordo com o Mourinho, não sei se chegam à final, mas que é uma seleção de uma das melhores seleções, pelo menos no papel, que estão neste europeu. A minha questão é quem é que eu coloco aqui a passar, sem ser a Inglaterra, que deixa alguns consagrados de fora. Mas eu apostaria na Dinamarca, que além de ter um título europeu em 92, também nunca deixam, não jogam futebol vistoso. Uhum. Mas também nunca, raramente nos desaponta. Uhum. No último europeu chegaram às meias finais. Uhum. E temos o jogador de Sporting em evidência, Ullman. Eu gosto muito do avançado deles. Por acaso aqui no meu guia ele não está aqui, pelo menos eu não consigo encontrá-lo. Eu gosto muito do avançado deles, o Paulsen. Não é um jogador muito vistoso, mas é um avançado muito trabalhador, que está muita dor de cabeça às defesas. Encontrei-o aqui, ainda está no Leipzig. E é uma seleção que não tem assim nenhuma estrela, como temos na nossa seleção. Mas é quem vê. Acho que pode surpreender ainda. A Dinamarca é uma seleção que vem a desenvolver-se, tem jogadores muito experientes, como o Kasper Schmeichel e o Vestergaard, penso que está, sim, o Vestergaard e o Kjær. Sim, e, tá, por aí, exatamente. E depois tem o Rasmus Højlund, que eu gosto muito também, de 14 internações de 7 golos, por isso é uma boa média. Nada. O próprio Christian Eriksen. Sim, o Eriksen, estás a perceber. É uma seleção compacta, tem um selecionador que os compreende, e acho que é importante isto, porque, por exemplo, a Inglaterra tem o Southgate, e eu não sei até onde é que a Inglaterra vai, não sou muito fã da Inglaterra, mas e não sei se o Southgate, acho que faz muito mais do que as pessoas fazem, porque as pessoas pensam que é uma camada de miúdos à solta e os talentos resolvem-se, e as coisas não são. Não é bem assim, sim. Pronto. Sim, eles têm chegado às fases finais, mas muitas vezes parece que é muito, não digo sorte, mas parece que é as equipas contrárias aplicam o futebol errado, mas talvez estou com a percepção enviesada, porque não sou muito fã da Inglaterra. Da Inglaterra. Olho para a Sérvia, é uma seleção que eu detesto que Portugal jogue contra. Pá, detesto. Não é à toa. Pá, exato. Não é à toa. A agressividade que os gajos implementam no jogo e a resiliência é algo que morde muito às seleções que são muito técnicas. E a Inglaterra, uhum, hoje em dia é uma seleção mais técnica do que foi, pá, há 20 e tal anos atrás. Na altura não era, tinha uma seleção com estrelas, como tem agora, mas era uma seleção que tentava muito ir pelo tático, etc. Por isso que era aborrecida de ver a Inglaterra jogar e não chegava muito longe, etc. Talvez agora arrisque um bocadinho mais, tem outros processos, às vezes jogam muito mal, mas tem aquele momento de lucidez fantástico que faz um golo, mas eu teria cuidado com a Sérvia.
porque desde o Deli, que acho que é um jogador fantástico e que está, e quando passou a jogar no Sporting confirmou na altura, e ainda está lá pelo Sevilha, não sei se é perdido ou não. Tem o Vlahovic, que é um jogador fantástico, tem o Mitrovic, que é um goleador nato, e basta de lá meio espacinho para meter a bola onde quer. Tem o Kostic, e só acham que eu estou a ler aqui da página de Pedro Montu, mas isto são jogadores que eu gosto e que sigo, mas é uma seleção que pode fazer uma gracinha querendo. E é preciso é que eles não descendam para aquele inferno mental que às vezes descendem, de andar a guerrear em vez de se preocupar com o jogo. Porque, sim. Porque às vezes o ser combativo depois arranca um amarelo, e depois o amarelo pode já estão pressionados, e aquilo é muito... E desculpa puxar sempre para Portugal as comparações, mas é muito... Esta última temporada do Conceição com o Porto. A equipa perde ali o norte e começa a ficar ainda mais agressiva, não digo violenta, mas a exagerar e exagerar, e depois as coisas correm mal. E nos europeus, quando ficas com 10 e contra seleções que têm... E aí é o truque, talvez, da Inglaterra, é ir ao banco e buscar 4 ou 5 armas para atirar na segunda parte, aí é que está. Eu acho que neste grupo, Inglaterra, como favorita, mas teria que cuidar, muito cuidado com a Sérvia. Muito bem. Eu concordo contigo, até a própria Eslováquia não é assim tão frágil quanto as pessoas... Mas já foi melhor. Já foi melhor, concordo contigo. Já teve outros nomes com mais evidência no futebol, mas... Tão cá, não é assim também para uma pera fácil de devorar, por assim dizer. Mas concordo contigo que a Sérvia é uma forte candidata aqui juntamente com a Dinamarca, por isso é que eu não coloco assim de caras a Dinamarca. E eu gosto muito do ponta de lança que agora está na Arábia, o Mitrovic. Acho um desperdício de talento. Eu acho que tem tudo aquilo que tu falaste: tem garra, tem golo. É lutador, por isso que ele teve tanto tempo também no futebol inglês. Aquilo que ele fez no Fulham, fantástico. É pá, sim. Admira-me muito ele ter ido para lá, mas também as cifras são outras na Arábia hoje em dia, e claro que é sempre apetecível estes jogadores irem para lá, apesar de ele não é um jogador propriamente novo, mas com a força que ele ainda apresenta, acho um desperdício. Mas enfim. É o quê? E antes da gente continuar, só fazer aqui uma pequena pausa para a gente ir ao restante dos grupos, para fazer aqui um lembretezinho aos nossos caríssimos ouvintes que teríamos fantasy aqui do Euro. O código irá aparecer aqui alguns na imagem. Depois o editor, popa toda a hora neste projeto, irei colocar aqui, e para quem está a ouvir, o código irá estar disponível nas nossas redes sociais, tanto nas nossas como a priori também nas redes sociais do Fair Play, e também na descrição deste episódio irá estar o código da nossa fantasy. É a parte melhor desta fantasy é que vamos ter prémios. Eu vou deixar aqui o editor do Fair Play falar o que é que iremos ter aqui de prémios, porque acho que vai ser uma vantagem vocês estarem aqui com a gente nesta fantasy. Bem, minha parte. Então isto é muito fácil, amigos. Neste momento, a fantasy que não gravámos, por isso quando este episódio sair já pode ter modificado, estava nos 20 e poucos ou 20 e tais. Exatamente. Se tivermos 30, um prémio para o primeiro lugar. Caso cheguemos aos 60, vamos dizer, vamos ser amigos. Caso cheguemos aos 50, teremos dois prémios. Caso cheguemos aos 80, aliás, dois prémios. Caso cheguemos aos 80, três prémios. Pois acima disso, não vai saber mais. Mantém-se nos três. Pronto. E nós gostamos só de divulgar os prémios a meio, mas vamos divulgá-los. Vamos um boné de uma equipa que vamos receber de um colega nosso, alemã ou italiana, estou à espera de saber, por isso. É sempre fixe ter um bonézinho e podem começar uma coleção de boné. Ou se já tem uma, até pode ser interessante. Também vamos ter um cartão da PlayStation Plus ou da Steam, por isso, depois dependendo, depois falamos com o vencedor desse lugar e vamos depois já decidir quem, depois, durante a competição, decidimos quem é o segundo lugar de 20€, por isso é depois a decidir, depois você tem que comunicar connosco. Exatamente.
qual é o tipo de console, qual é o tipo de plataforma que vocês jogam, e depois o primeiro prémio é uma camisola da Seleção Nacional. Mas claro, se quiserem outra camisola de outro clube ou coisa, podemos discutir, claro, desde que ninguém saia prejudicado no meio disto. Mas normalmente nós gostamos de conversar com as pessoas depois de ganharem os prémios, mas garantidamente há três prémios, ninguém vai vos ir com o rabo à seringa, isso posso garantir totalmente. E acho que é uma forma até das pessoas terem uma senhorinha para não se esquecer da fantasy, porque no passado, claro, eu já ganhei prémios no passado em outras fantasies, eu conheço amigos que também ganharam, pá, é uma coisa divertida, e depois podem sempre ficar com o último que vimos foi no Mundial, que já foi há bastante tempo, e a pessoa ganhou um FIFA na altura, o FIFA que saiu a seguir, e pá, a pessoa ficou toda contente, tirou uma foto com isso e mandou para nós e publicámos nas nossas redes sociais. Por isso, vamos a isso, o concurso está aberto. Ora aí, depois não digo que não somos amigos, depois não digo. Informação dada, voltaremos aos restantes grupos. O que é que nós temos aqui? Depois deste grupo C, vamos ao grupo D. Países Baixos, França, Polónia e Áustria. Bem, depois da ausência, ou da possível ausência, que eu ainda não tenho a certeza, eu tentei descobrir antes da gravação, mas o Lewandowski estava incerto se podia ir a este Euro devido a uma lesão. Eu acho que uma Polónia sem Lewandowski é muito, mas muito limitada. Apesar de ele não ter vivido uma grande época ao serviço do Barcelona, mas ainda é a grande figura desta Polónia. A grande figura deste país que tanta dor nos deu em qualificações passadas, principalmente para o europeu, lembro-me em 2008. Mas temos um País Baixo também com uma onda de lesões inacreditável, de Jong à cabeça, jogadores da Atalanta, eu acho que foi o De Rune que também está fora desta competição, e entre mais dois que não me vem à cabeça o nome, mas quer dizer, se as tuas principais peças não podem jogar, não é uma, não são duas, já são quatro, fica muito difícil de tu ir a jogo para este europeu e a sonhar, sei lá, algo mais grandioso. Mas vejo uma seleção irlandesa muito aquém daquilo que a gente já viu. A gente falou aqui no Euro 2000, saudades dessa seleção irlandesa. E conta aqui com a França, que é uma das candidatas a ganhar este troféu. Uhum. Do Mbappé à cabeça. Falaste aí do Deschamps, muito bem falado, porque também acho que é um dos treinadores mais subestimados da Europa. Tem muito palmarés, campeão mundial, só falta-lhe o Euro, que nós roubamos-lhe em 2016. Quantas pragas ele deve ter rogado ao Éder. Não há muito de que falar desta seleção que a gente já bem conhece, Camavinga, Tchouaméni, Nkunku, Griezmann, enfim, talento não falta. Na minha ótica, isto vale o que vale também, é a primeira ou segunda seleção, em teoria, do mundo. E eu coloco em primeiro segundo, porque eu coloco a seleção portuguesa ali para a par com a França, em termos de talento e no papel. Uhum. Portanto, achas que... E temos aqui a Áustria, mas eu acho que a Áustria aqui, com toda a franqueza, acho que não vai servir só para tocar relógio no resto dos países. Uhum. Não vejo aqui grande coisa nesta Áustria, apesar de estar presente neste europeu. Uhum. Eu acho que é sempre uma seleção muito, muito limitada, apesar de ter muitos jogadores da Bundesliga. Não acho nada por aí além. E acho que isto vai pintar, mesmo com as ausências, França e Países Baixos. Sim, bem, repara, eu acho que a França no último Mundial teve aqui um problema grave, que foi o excessivo mediatismo, principalmente porque o Mbappé estava naquela do ir ou não ir para o Real. Essa é a primeira conversa. A sessão do Mbappé está resolvida. Uhum. Não há Pogba. Que é, apesar de ser um jogador que eu respeito muito, eu acho que nas últimas. As pessoas falam muito do Ronaldo, de fator de estabilização, as pessoas vêm pôr os olhos na carreira do Pogba nos últimos 3, 4 anos. Foi efetivamente um jogador que tentou sempre estabilizar
equipas que não faziam aquilo que eu queria. Posto isso, neste momento a França tem uma seleção. Lá, Griezmann está numa forma inacreditável. Camavinga está numa forma inacreditável. O Koundé está numa. Para mim? Sim. Desculpa. Não, dá, já, que Cava, já que estás no, falaste do Camavinga, para mim foi o melhor jogador da final da Liga dos Campeões. Sim. Que jogasse que ele fez. E o homem tem um pulmão incrível. Tu és da minha geração, portanto, viste Makelele. Acho que vimos o Kanté não há muito tempo. Esse é. Mas o Camavinga tem outra qualidade técnica, tem outro profundo técnico que estes não tinham e tem aquele pulmão que chega a todo lado. Incrível. Incrível. E é tão novinho. E é tão novinho ainda. Parece que já tem quê? Quase 28 anos e. Eu acho que é 21, 22 anos. 21 anos. Sim, 21 anos que este homem tem. Incrível. Eu estava a dizer do SM por causa. Eu sei que ele é do Ghana, atenção, mas é por causa dos jogadores com mais pulmão que eu vi nos últimos 20 anos a jogar o 24 anos. Só para as pessoas em casa que há a malta que pode logo fazer sim, o gol. Mas o SM era uma coisa assustadora porque. E depois no final da carreira arrebentou. Fisicamente depois arrebentou porque foi. Sim, esperemos que o Camavinga não é uma coisa. Mas o Camavinga não é aquela. Não é aquela fisicalidade tipo monstruosa constantemente. Há finesse nas ações dele. E na final da Liga dos Campeões, que a malta gosta muito de dizer que o Real Madrid joga nada, o Real Madrid joga o futebol, tem que jogar para ganhar. Ponto. E tu. E ficou bem provado nisso. Sim. E tu jogas para ganhar. Jogas para ganhar. É uma seleção que não está moldada a ninguém. Eu acho que o Kylian Mbappé pode ter muitos defeitos, mas é um jogador que quer ganhar. Quer ter uma seleção. Depois eles convocam o Giroud com 37 anos, vai fazer 38. Segundo a malta manda vir com o Ronaldo, não esqueça que o Olivier Giroud tem a mesma idade e está lá para ajudar. Por isso, é uma seleção que eu vejo a fazer coisas engraçadas no europeu e para mim é a favorita principal. Diria que é num grupo em que os Países Baixos, vou dizer uma coisa, eu sou da geração em que os Países Baixos chegam ao terceiro, quarto lugar também naquele europeu que foi na casa deles. Foi o Benelux. E talvez foi a melhor seleção dos Países Baixos que eu vi, e sinceramente era a melhor seleção dos Países Baixos que eu tive o prazer de ver e assistir. E esta não é. Tens muito bons jogadores, o Depay, o Wijnaldum, o Van Dijk, claro, sim, o Simons, mas depois parece que é curto, sabes? A manta é muito curtinha, e ou eles têm a sorte das coisas darem um clique e conseguem chegar até aos quartos, mas não sei. E tem o Ronald Koeman, que é um belo treinador de seleções, mas não acho que seja suficiente. Por isso, eu acho que eles talvez conseguem saltar do grupo, porque a Áustria e a Polónia é discutível, especialmente se a Polónia joga sem o Lewandowski, estou muito interessado em ver como é que eles se adaptam. Mas a França é como a grande favorita deste grupo. Não vejo outra solução. Sim. Estamos em sintonia aqui. Passamos então para o grupo E. Ucrânia, Eslováquia, Bélgica e Roménia. Tu falaste do grupo A, que era o grupo da morte inverso. Eu acho que na minha ótica é aqui. Bélgica, longe de ser a Bélgica que nos habitou, de Roberto Martínez. Ainda tem alguns consagrados. E bem à cabeça o Lukaku e o Kevin De Bruyne. Sim. Sem Courtois. Mas longe daquilo que já nos habituou, apesar de que para mim vai ser a seleção principal do que está aqui. Eu desconheço o que é que a Ucrânia e a Roménia podem fazer, a Ucrânia por motivos óbvios, toda a gente sabe, o conflito bélico que está a acontecer no país deles, para mim isso pesa. Eu já estou a dizer isso há duas Champions, na questão das equipas ucranianas nas provas europeias, e eles sempre me surpreendem, mas eu acho que para mim, se fosse jogador, impactava-me sempre esse tipo de conflitos. Se calhar sou eu. Mas duvido que podem fazer uma gracinha, coisa que fizeram no último europeu. O Shevchenko fez uma grande proeza no último europeu, em 2021. Uhum. Esta Roménia tem alguns nomes interessantes, vem-me à cabeça o Agi, mas pouco mais. Conheço muito pouco desta seleção, não vou ser honesto. E a Eslováquia a gente já conhece.
A gente defrontamos eles faz muito tempo. Temos o nosso ponta de lança que joga em Portugal, que é sempre uma mais-valia. Ele não é que seja o titular de caras, mas é sempre uma seleção com mais-valia neste grupo. E acho que, juntamente com a Bélgica, bom passar. Não vejo a Ucrânia e a Roménia fazer grandes estragos. Mas o futebol dita muita coisa. Não sei o que é que tu achas deste grupo. Pá, eu fico contente de ver a Roménia de volta aos europeus, porque é uma seleção que eu habituei-me em miúdo a. Até boas, lá tinha o Jorge Hagi à frente e tinha outros jogadores, o Popescu e por aí fora. Muito, pá, sim. Seleção, mais para a frente, né? Sim, um bocadinho mais para a frente, mas o Moldovan tinha muita gente, pá, muito fixe, boas equipas. É uma seleção que pode ser joker e veremos. Pá, a Ucrânia, repara, eu escrevi isto, não é fazer publicidade a mim próprio, mas eu escrevi um artigo esta semana sobre. O rugby ucraniano e como é que eles têm sobrevivido e se voltado à atividade. E, efetivamente, apesar do cansaço da guerra toda e da invasão e etc., todas outras coisas, eles são uma seleção que está totalmente inspirada. É uma seleção aguerrida, gostam de jogar bola, sabem jogar bola, e eu acho que se as pessoas, tipo... eu acho que eles não querem que ninguém lhes ligue grande coisa para depois apanharem de surpresa alguém, estás a perceber? Por isso, basta ganhar a Roménia, pá, depois com a Eslováquia é um tiro no escuro, amigos, e coisa. Bélgica, só para dar aqui um comentário, eu acho que as pessoas criaram um bicho-papão na Bélgica, apesar de serem eliminados no último europeu. Lamento dizer, acho que houve muita gente a dizer que o Roberto Martins foi o sensor errado e que se fosse o Luís Henrique, que para mim é uma fantasia. Porque as pessoas já metem o Luís Henrique, parece que é o novo Pepe Guardiola, e eu mesmo assim, Pepe é um dos melhores treinadores de sempre, mas também não é o jogador, não é o treinador que vai fazer 100 jogos sem vitórias, pronto, vai fazer 80 vitórias, ou 70 e tal, já é que é extraordinário. Agora, fizeram, parece que o Roberto Martins era o bicho-papão daquela, que era o polo negativo, pá, não é verdade. Eu acho que a seleção da Bélgica tem excelentes jogadores, sim, mas depois olhavas para o banco e as segundas escolhas não... As pessoas têm que perceber que para ganhar um europeu tens de ter segundas escolhas. Houve um europeu, já não lembro qual é que foi, se foi 2000 e... Por isso... Já não... não foi o último, foi o anterior em que a Turquia chegou aos quartos ou meias. Eu já tenho que ir ver... 2008. Foi 2008. Pá, a seleção podia ter chegado à final se tivesse segundas escolhas. E depois, a certa altura, não tinha porque estava tudo lesionado ou tudo suspenso. Até um dos guarda-redes teve para jogar a central, ou o que é que foi, ou foi ao contrário. Já, eu tenho que relembrar-me daquilo, que foi daquelas histórias de fantasia. Agora, pá, tem o Lukaku, que nunca sabe o que é que vai fazer. O De Bruyne, que é um jogador fantástico, mas eu não sei que fisicamente o estado que ele chega a este europeu. Exatamente. O Witzel tem 35 anos, mas fez uma boa temporada para o Atlético de Madrid. O Vertonghen é uma dúvida, não tem Courtois. Eu acho que o Courtois foi honesto quando ele disse que não estava fisicamente bem para o europeu. Dá para jogar uma final de Liga dos Campeões, e ele, se as pessoas viram, ele jogou um bocado ali na defensiva, pá, mas depois as segundas escolhas deles não são fracos. Não quer dizer fracos, que não gosto de chamar os jogadores de fracos, porque acho que já tiveste melhores nomes aqui à cabeça. Já tens o Jeremy Doku, e que se estreou no último europeu. Trossard, Carrasco, que já é um dos veteranos desta equipa, apesar de ser 30 anos. Aí está, estás a perceber. Já falamos de jogadores que, segundo as escolhas, que pensamos que ainda são, têm 26, 27, e já tem o Munier já tem 32. Sim. Estás a perceber? Exatamente. Enfim, tu falaste do Bertolgan, ele não. Ah, está aqui. Tá. Agora, não sei o que é que vai acontecer neste europeu. Não vejo eles como uma das candidatas. Acredito, talvez, nos oitavos ou quartos, mais que isso. Concordo contigo. Não vou me alongar muito, porque falta-nos também só um grupo, mas falaste tudo. Eu acho que teve até sorte de estarem neste grupo. No outro grupo acho que poderia ser fatal para eles, mas devido ao grupo acho que dificilmente não passam à fase seguinte, mas longe de ser aquilo que a gente já viu com o Roberto Martínez. Vamos lá ver se ele não era assim tão importante. E vamos para o último, para o nosso grupo, grupo F, com Portugal, República Checa, ou Chequia,
Geórgia e Turquia. Bem, antes de mais, acho que impensável não passarmos este grupo em primeiro lugar, seria um desastre. Estou curioso para saber quem é que passa aqui em segundo lugar. Eu, se calhar, talvez por nostalgia, porque eu até gosto daquele estilo combativo deles, da Turquia, mas a nível defensivo é um desastre total. Eu vi o jogo que eles fizeram, confesso que agora não me lembro qual é a equipa que eles defrontaram, mas que ataque, a gente já sabe que eles são muito bons, que o guarda-golar ainda fez um grande golo, mas então é assim, eu como jornalista de rugby, a Geórgia é um país muito dividido entre futebol, rugby e lutas, desde o wrestling ou MMA ou luta livre. Ah, interessante, não sabia. É verdade. Pois já o basquete já começa uma coisa, pá, fisicamente os gajos são muito bons e tecnicamente também são, por isso. E quando trabalhados, os gajos a nível de acuidade desportiva, pá, inacreditável, os gajos sabem pôr equipas a ganhar. Agora, claro que neste europeus conta muito tu saberes estar. Geórgia tem algum, pá, tem jogadores que são minimamente bons, depois tens outros a jogar em divisões que não lembra ninguém. Tem ali um outro guarda-redes de bom calibre, e que, por exemplo, Mamar Dashvili, no Valência, é um bom guarda-redes, não vamos enganar-nos, mas depois tem jogadores a jogar, ou tanto na Geórgia, ou na Polónia, no Irão, penso na segunda divisão da Itália. Sim, o Cremonese. E é interessante, agora, como um grupo vai funcionar, não sei, eles chegaram a este europeu de uma forma, tipo, histórica. Histórica, aliás, desculpa, heroica. Agora, não sei. Veremos. Vai ser muito aguerrido e vai ser difícil. Se as outras seleções não engatam com eles, pode ser aquelas seleções que gostam de, tipo, ir mastigando e mastigando o jogo até... Pá, pode ser. Até chegar lá? Pode ser. Kvaratskhelia, a figura desta Geórgia. É que... Ele é muito como o Mitrovic na Sérvia, que é, pá, se a bola vem torta, mas em que ele tem a nesca de espaço, o gajo mete uma bomba uma bomba em direção à baliza e é gol. Estás a perceber? E pá, e depois estás meia hora ou 20 minutos ou 10 minutos, imagina a perder por 1-0 atrás da Geórgia, que é uma seleção que depois quando se fecha lá atrás, pá, esquece. Vamos lá ver do que é que são capazes agora numa grande competição. Os holofotes agora sim em cima deles, mas acho uma equipa demasiado limitada para estar presente no campeonato europeu, apesar de ter uma das estrelas do futebol, posso ser futebol mundial, o Kvaratskhelia. Ah, o Kvaratskhelia, sim. Kvaratskhelia desde há duas épocas para cá tem feito grandes exibições, principalmente na primeira, que foi campeão pelo Nápoles. Esta época que terminou não foi assim tão efusiva quanto a primeira, mas é um belíssimo jogador. A qualidade está lá. Depois, sim, já desculpa. A Chequia. A Chequia, já te dou a palavra. Apesar de não ser uma República Checa dos nossos tempos, como Pavel Nedved, Rosicky, Kohler, Smisser e por aí fora, mas tem nomes interessantes. Bem à cabeça o Patrick Schick, Olzek, o Soucek, Thomas Soucek. Eu acho que é uma equipa muito similar em termos coletivos, por exemplo, a uma Dinamarca que a gente falou, que é uma Eslováquia. Não tem assim uma estrela pura e dura como se calhar a Geórgia tem com o Kvaratskhelia, que é um jogador que está tecnicamente acima da média, mas pode surpreender pelo coletivo se a coisa engrenar por aí. Não vejo aqui um guarda-redes de topo, longe disso, a defesa também não é nada para ir além, mas do meio campo para a frente tem nomes que podem fazer a diferença e que são mais cascudos, vá. Sim. Bem, deixa-me só então saudar a minha chega. Engraçado que a Chequia tem jogado 3 jogadores do Bayern Leverkusen, o Schick, o Polšek, e depois tem uma série de jogadores do Slavia de Praga que não foi o campeão da Chequia por 2 ou 3 pontos. O Slavia é o core e acho que é importante as pessoas termos algum cuidado com esta Checa.
porque tem aqui uma espinha dorsal bem definida. Perdeu um ou dois jogadores de lesão antes da convocatória final. O problema deles é que tem muita inexperiência e poucas intervenções. Isto no europeu pode ser coisa. Mas o Patrick Schick é um perigo à solta, passa a bola bem ali em bombeada para a área, cabecinha e pimba. Só recuaram atrás. A Turquia, eu acho que vai ser um problema sério para futuros europeus ou mundiais, conseguindo a crescer, porque tem uma série de miúdos e de jogadores que estão a desenvolver-se. Não sei se é das seleções com alguma juventude, mas que vai chegar no próximo europeu mundial, aliás, próximo mundial, com uma boa leva de jogadores. Agora é assim, eu percebo o teu pensamento e acho que depois vamos à cenourinha final. Eu, no entanto, acho que é um grupo muito perigoso. Isto são seleções que têm o futebol trabalhado para marcar em contra-ataque e depois serrar os dentes e, se possível, pôr a outra equipa de tal maneira descoberta e lançar a bola para a frente e coisa. As pessoas acham que o futebol evoluiu, claro que evoluiu de outras formas, mas acho que, por exemplo, a Geórgia defende bastante bem, ao contrário do que se pode pensar, e acho que a Checa é uma seleção que, conseguindo ganhar ali um ritmo de jogo e um ritmo de andança, dinâmicas, vai ser um problema. Vai ser um problema não só para nós, mas em caso que eles passem no grupo, para qualquer outra seleção que os apanhe pela frente. Muito bem. Falta só a nossa. A cerejinha no topo do bolo. Na minha ótica, uma das melhores seleções portuguesas de sempre, se não a melhor de sempre. Um lote de jogadores incrível. No papel, como eu já falei anteriormente, é a primeira ou segunda melhor seleção do mundo. Temos jogadores incríveis. Estes três jogos por operação que nós tivemos deu para testar quase todos, deu para testar todos os jogadores, menos o Rui Patrício, que claramente para o Roberto Martínez neste momento é o terceiro guarda-redes. Mas eu estou muito curioso para saber o que é que conseguimos fazer no mata-mata, numa grande competição, se vamos pôr tudo o nosso talento finalmente em prática. Esta é a minha questão. Bem, olhando para a seleção, eu acho que a única troca que eu faria era meter o Pote por alguém no ataque, ou mesmo no meio campo, e prescindir alguém no meio campo para ter no ataque. Eu acho que o Pote era o jogador que mais merecia e acho que parecia um jogador que podia criar aqui algum impacto. Uhum. Acho que há aqui algumas coisas interessantes, que é, por exemplo, o Chico Conceição ter sido incluído muito pela entrega e agressividade que ele mete quando vai à bola. Claro que às vezes não corre bem por causa da excessiva, porque é muito tempestivo às vezes, mas de resto tu olhas, tens um meio campo recheado, um ataque recheado. Continuo a dizer que o Ronaldo para mim devia ser titular, digam o que disserem. Percebo coisa, o Gonçalo Ramos acabou por fazer uma reta final na Liga até bastante positiva, mas o Ronaldo jogando como jogou, o meu problema é se ele continuar a jogar assim, é como ele jogou no último jogo, no outro amigável contra a Irlanda. Se ele continuar a aplicar isto no posso aplicar, extremamente positivo. Depois tens os jogadores que eu acho que chegam. O Bruno Fernandes preocupa muito o cansaço, mas isto já é algo repetitivo nele, porque é excessivamente usado no United, porque não há muito mais gente ao United que faça diferença. A grande dificuldade de Portugal é a defesa, sem dúvida alguma, porque o sistema de defesas resulta. Mas isto agora vai preparado para receber vários comentários negativos, mas eu acho que com o António Silva, com o Rubem Dias e o Inácio, as coisas não funcionam tão bem. O António Silva, no último jogo com a Irlanda, fartou-se fazer cortes, mas tem ali problemas táticos que as pessoas não querem compreender, dizem que a culpa é sempre do Inácio, que pronto. Isto depois podem dizer que é a minha panca dizer mal do miúdo, e não é para o contrário. Ele é bom central, não é o central que era o Rubem Dias na idade dele, lamento ser, porque o Rubem Dias tem uma coisa que, apesar de, o problema do Rubem Dias era a agressividade extrema que metia nas disputas. O António Silva é, às vezes, parece que está perdido ali, está de querer. Portugal tem num palhinha um jogador que sabe que vai apagar, ele sabe apagar fogo, mas se ele consegue fisicamente apagar fogos durante 90 minutos, porque Portugal é uma equipa que não dá assim tantas opções. Só com a Croácia foi o único jogo muito preocupante, na minha opinião. Foi que se deu excessivas oportunidades à outra equipa de marcar gol. Durante o jogo inteiro. A Croácia não foi. Jogo inteiro, exatamente. O problema
o problema deles foi exatamente esse. Aliás, nosso foi esse. É o jogo que nós perdemos com a Suécia, não foi antes, foi o primeiro jogo que perdes com o Roberto Martins. Foi com a Croácia, foi o único jogo que perdemos. Não, perdes também um amigável antes. Verdade. A estreia do Chico Conceição. Verdade, 2-1, se não estou em erro. Exatamente, foi uma reviravolta, eu acho que é a Suécia. Não, a Suécia ganhamos 5-2 ou 4-2, eu acho que foi contra a Eslováquia. Então foi o jogo seguinte. Eslováquia. Foi a Eslováquia, exatamente, peço desculpa. Foi com a Eslováquia, foi um jogo que eles, no final, têm até algumas oportunidades, mas não foi um jogo que tiveram assim excessivas. Com a Croácia, houve ali uma abertura de Ribeira complicada. E isto também pode vir tudo, em virtude, nós estamos com o Cancelo e o Dalot. Ali há muita coisa que pode dizer. Agora, é uma seleção que, quando dá o clique, é das melhores do mundo. Sim, sim. Eu acho que, contra as seleções com menor poderio técnico e ofensivo, tu dominas completamente. Coisa que outros selecionadores e outras seleções nunca fizeram. E apesar de sermos sempre mais fortes do que eles. E quando falo, por exemplo, sei lá, Irlandes, por exemplo, que a gente via-se gregos para ganhar, com o Roberto Martínez e com esta seleção não acontece. Tu vais ali ao sufoco, uma posse de bola incrível e sempre a martelar ali no ataque. Pronto, ok, tiveste o jogo mais a sério com a Croácia, a coisa não correu bem. Foi o jogo inteiro, a coisa não resultou. Por isso é que eu gosto dos três centrais do Martínez. Acho que é uma ideia, um sistema tático que, com o Pepe, principalmente. Pepe, o Rubem Dias cresce muito com o Pepe ao lado. Eu acho que tanto o António Silva quanto o Inácio, o Rubem Dias fica um pouco perdido e fica ali um eixo defensivo, pelo menos uma defesa a dois, compromete alguma coisa. Não consigo perceber o porquê, e é a minha visão. Agora, com o Pepe, o Rubem Dias, na minha ótica, fica um defesa mais seguro e é uma defesa que prolonga mais até a saída de bola. E o Pepe parece que lhe dá uma consistência defensiva melhor. Por isso que eu gosto do sistema de três centrais e o terceiro central, pá, meus amigos, escolham. O António Silva, o Inácio, para mim, são dois bons centrais. Podem escolher um dos dois, que eu não me importo. Desde que estes dois estejam bem e o Pepe esteja bem fisicamente, o terceiro central, digamos que, escolha. Sim. O Pepe tem... Sim, pronto, e tens o Cancelo, que pode jogar na direita ou na esquerda, e o Cancelo acho que vai ser se estiver bem e pegar destaca, vai ser uma das surpresas deste Euro, porque o homem não é um defesa de esquerdo, não é um defesa de direito, ele está ali a extremo, está à ponta de lança, é um médio construtor de jogo, quase, é incrível. Não tenho palavras muito para descrever o Cancelo, porque eu admiro como é que é um jogador tão completo. E eu vou dizer já aqui tudo para te dar a palavra para te finalizares até o programa. Acho que o Leão vai ser um jogador em destaque. Está numa forma física incrível. Nestes três jogos encheu as medidas. Acho que tem o virtuosismo que o Ronaldo já teve noutros anos. Em anos passados. Acho que só falta limar a finalização desta seleção. Espero que o Ronaldo, depois daquilo que mostrou ontem, acho que vai ser o titular. E acho que é o melhor avançado daquilo que eu vi dos três jogos. Foi o melhor avançado, foi o mais completo, foi o que marcou, foi o que respirou, foi o que teve mais em harmonia, coisa que eu não estava à espera. Sou sincero, não estava à espera do Ronaldo assim. Portanto, vamos ver. Eu acho que falta chegada à seleção, por isso que eu percebo o que é que tu dizes do Pote. Acho que falta meia distância. Acho que a seleção não remata assim tantas vezes quanto deveria de rematar. Sei que somos bons tecnicamente e aquele toque e retoque de posse de bola às vezes irrita-me um bocadito. Eu acho que o Pote resolvia muita dessas questões devido à facilidade de remate e à finalização que ele tem, tal como o Bruno Fernandes, que é o timoneiro desta equipa, na minha ótica. Agora, eu não sei, eu não queria estar muito no papel do Roberto Martínez, porque ele tem um lote de jogadores que pode fazer o que bem entender e só espero que funcione na perfeição. Portugal tem um grupo que pode levar a sonhar. O Diogo Jota não está em grande forma e viu-se neste jogo com a Irlanda que aquelas grandes qualidades que ele tem e que ele ainda tem não estão lá ainda, por isso veremos se ele consegue recuperar. Uma ideia que ele não consiga. O Pedro Neto também parece um peixinho fora d'água. O Rafael Leão, se jogar com o Ronaldo, ele precisa é de conseguir clicar, precisa de, quando ele faz aquela finta fantástica e ganha na velocidade, ele tem que saber encontrar o Ronaldo ou quem está na área, porque às vezes, muitas vezes, ele parece
para ali meio segundo, o suficiente para dar à defesa a oportunidade de fechar um bocadinho o espaço e já dificulta-lhe um bocadinho a missão de meter a bola ali ou para lá. Mas é um jogador que naqueles jogos decisivos vai aparecer e vai ser. Eu acho que pode ser a grande estrela do Euro, Portugal, espero acertar. E houve. Eu não quero estar extremamente otimista, não estou a dizer que vamos ganhar, mas há aqui coisas importantes. Por exemplo, o Chico Conceição, ao contrário de tudo o que eu achava, é um jogador que pode ser fundamental em certos jogos para comer terra. Uhum. Depois tens o Vitinha, depois tens o Bruno, tens o Bernardo, tens o Ronaldo, tens o Gonçalo Ramos, etc. E acho que Portugal só tem que jogar com uma equipa, como se ficou a Irlanda. Agora com a Croácia, parece que era ali 11 jogadores a lutar, parece que a convocatória não estava fechada, e que já estava, quando fomos para o jogo com a Croácia, e estavam ali 11 gajos completamente cada um por si. Sim, sim. Já com a Irlanda parece que a coisa... Há aqui uma coisa só para fechar. É incrível que andou-se tudo, uma parte dos jornalistas e a malta do Twitter andou a mandar vir com o Ronaldo e com o Vitalá e etc. E eu percebo aquilo, porque ele está já na Arábia Saudita. Mas é incrível que o Ronaldo entrou no estádio e foi o jogador mais aplaudido. É o jogador que continua a concentrar atenções. É um jogador que depois marca um golo estonteante e continua a jogar bem. Por isso, não é... eu percebo que se quer aqui elevar o Gonçalo Ramos, etc., que é o futuro, pá, mas não tratemos mal as estrelas que fizeram o nosso futebol, que é, porque Portugal, antes do Cristiano Ronaldo e uma série de outros entrar ali em campo, andávamos ali só a partir do ano 2000 que as coisas encarreiraram, porque eu sei que foi aos anos 90, mesmo vendo pouco futebol. Aliás, uma das razões que eu só comecei a acompanhar a seleção dos 2000 foi que nós começámos a ir a fases finais, porque antes era um sufoco, não se andava lá, com as gerações do douradas e platinadas e etc. E efetivamente, desde que o Ronaldo está aqui, desde 2004 para a frente, e os Quaresmas desta vida e os, todos os outros que andaram lá, o Patrício que está lá e que há muita gente que agora muito maltrata, eu acho que o problema dos adeptos portugueses é que maltratamos os gajos que são mais velhos e experientes da equipa. E no último Euro que ganhámos, foi o único, aliás, 2016, há aqui um jogador que foi fundamental, pois no jogo na fase final, que foi o Ricardo Carvalho. Pá, já era muito, já estava muito veterano, pá, mas nos jogos que ele jogou foi fundamental. Sim. E é esta a mensagem que eu gostava de deixar neste podcast brilhante aqui dos meus amigos do Futebol do Bolso, que é sempre um lindo e é dos poucos podcasts que hoje em dia ouço e com isso com atenção. Pá, sim, nem sei como é que eu ia terminar agora. Obrigado pelas palavras. E voilà, a divisão feita. Terminaste com chave de ouro. Não vou me alongar muito mais do que o que tu disseste. Portanto, agradecer à audiência o vosso carinho e avisar que neste ano faremos lives a cada fim de rodada com os elementos do Futebol Bolso e do Fair Play, não será todos, mas alguns, para não vos faltar nadinha. Estejam atentos nas redes sociais para saber onde é que a gente vai estar em direto e poderem participar connosco e dar os vossos vitais, que é importante. Portanto, grande abraço e bom europeu para todos nós. Francisco, a gente vê-se por aí. Bom europeu.